sorte que tá chovendo, né, com frequência. Mas não estão precisando molhar. Olha o defeito da pista, olha a roda do caminhão fazendo assim. Aí ninguém conserta isso, né? Eu passei esses dias aí, tá assim. É. O carro fica assim. Você não consegue. Já construíram com defeito. É, você não consegue mudar. Por que não? É na hora de compactar que dá. E a camada de asfalto bem fina depois, para dar camada grossa melhor. Carretas da Rodeiro, os caras estavam andando a 60 km por hora.